E aí galera, beleza? Eu sou o Leandro, sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje é teste de projeção, fixação e elogios do lore da Tera Cosmético e também é o sorteio da açãozinha rápida entre amigos de R$ 2 do Pix. Este é o primeiro prêmio e este é o segundo prêmio. Então, se você está participando, fique até o final desse vídeo. E se você não está participando e nunca ouviu falar das açãozinhas que eu faço aqui, fique até o final desse vídeo para você ver como é que funciona. A açãozinha é top. Galera, vamos então pro teste desse carinha aqui que eu fiz o meu trabalho, que eu sou o barman na balada. Dá uma olhadinha aí como ficou. Galera, bora então pro teste de projeção, fixação e elogios do lore da Tera Cosmético contratipo do Amillian Elixir. Vamos dar então aquelas pequenas borrifadas. Agora são exatamente 15 para as 8. Hoje eu entro mais tarde no trabalho e dá pra gente fazer aquele teste bem top. Vou entrar às 9 horas da noite no trabalho. Vou dar borrifadas aqui extremes. Pera aí, Michael. Pra você não sair no vídeo. Espirrar nas golinhas também. Mais duas na camiseta, uma na careca. Mais uma aqui. Mais outra aqui. Perfume top. Apresentou-se muito melhor do que o próprio Amillian Elixir original. Perfume topíssimo. Topíssimo. A cremosidade tem tudo que o. Parece que ele veio para fazer. Tipo, ele melhorou o que o original não tem. Muito top. Muito top esse perfume aqui. Vamos ver agora projeção, fixação e elogios, né? Vamos ver como é que vai ser o desempenho dessa criança aqui. Galera, eram 8 horas quando eu passei esse perfume, 20 horas, agora são 11 horas da noite, foram 3 horas. Gente, nas primeiras impressões que eu fiz, quando eu passei o original e o outro aqui, esse aqui, depois de um tempo, ele foi dando uma mudada, ficando mais cremoso na pele e mais docinho, ficando diferente do original, tá bom? Diferente. Vou comprar de outras marcas para ver se bate aí ser cone. Esse aqui não é cone totalmente, mas ele mostrou ser um perfume muito mais gostoso do que o original. Perfume topíssimo que vale muito a pena, tá bom? Perfume delicioso tá na pele. Ele não tem projeção, tem que ver só mesmo a fixação. Não tem nenhuma projeção que nem os jabazeiros vendidos falaram, tá bom? Não tem mais forte que não sei o quê, esquece as ideias. Esse perfume aqui ele é fraquinho na pele e tem uma durabilidade muito boa da ter na minha pele. Porque já se passaram 3 horas e ele tá do mesmo jeito que eu passei na minha pele aqui, beleza? Galera, preciso confessar uma coisa. 2h30 da manhã, o perfume ele abre fraquinho na pele e fica assim a vida toda. O cheiro ainda tá aqui. Top o perfume, mas o perfume é bem fraquinho. Não é explosivo, não projeta nada, mas ele fica fraquinho na pele durante muitas horas. Topíssimo. Gente, como vocês viram aí no teste de projeção, fixação e elogios do lore da Tera, o perfume é contratipo do Amillian Elixir. Pessoal, o perfume é muito bom, é muito top, mas você tem que entender que os jabazeiros vendidos, eles sempre vão mentir, sempre vão aumentar. A não ser que esse perfume aqui seja um outro perfume que está aqui dentro e não seja o mesmo que eles receberam, entendeu? Porque o que eu recebi aqui é um perfume que fica intimista, muito tímido na pele, ele não projeta nada, ele vai ficar fraquinho na pele durante 8 horas, não tem aquela projeção que o pessoal fala, esse perfume projeta que não sei o que lá, muita mentira, muita papagaiada no YouTube, então cuidado com isso daí. Mas é um perfume que vale muito a pena você ter na sua coleção, porque é um perfume que foi muito elogiado pelas mulheres, que dá até vontade de eu ter o original na minha coleção. Entendeu, pessoal? Porque esse perfume aqui, ele fica intimista na pele, bem tímido. Ele fica tipo, parece um veludo, um camurça na pele, bem fraquinho, durante, se brincar, mais de 8 horas. Quando eu passei ele já não teve projeção nenhuma. Eu já achei estranho, porque ele ficou bem fraquinho na minha pele. Eu pensei, mano, esse perfume aqui, ele vai durar 2 horas na minha pele. Mas não, ele ficou mais de 8 horas na minha pele, mas sempre fraquinho. Perfume top. Não é um perfume baladeiro. Não é perfume baladeiro. A não ser que você tenha aí, sei lá o que fizeram aqui no meu que mandaram para mim. Mas para mim, isso aqui não é um perfume baladeiro. Tá bom, pessoal? Esse perfume aqui é um perfume mais romântico, perfume para você sair a dois. Esse perfume aqui eu comprei com meu dinheiro porque não sou um jabazeiro. Comprei com meu dinheiro porque não sou um jabazeiro. Comprei com meu dinheiro porque não sou um É isso aí, jabazeiro. galerinha. O perfume. Comprei com meu dinheiro. O perfume é top, vale muito a pena.
ter na coleção, tá bom? E lembrando vocês que quando espirrei ele de saída aqui nas primeiras impressões, ele teve uma similaridade de saída muito boa e absurda com o original, com o importado. Mas depois de um tempo, ele vai modificando, ficando mais docinho e mais aveludado na pele do que o original. E se brincar, muito mais gostoso do que o próprio original. Tá bom, pessoal? Não é as mesmas matéria-prima. Não é... Não, entendeu, pessoal? Não tem nada a ver com o original aqui. É um perfume que é um perfume de cento e pouquinhos reais. Claro que não tem a mesma matéria-prima que o original tem, que o importado tem, mas é um perfume topíssimo. Ficou fraquinho na pele, igual o original também, tá bom? Importado, a Million Elixir, mas ficou 8 horas na pele, galera. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Fica aquele cheirinho bem gostoso, bem fraquinho na pele a vida inteira. A vida inteira. Quando você comprar esse perfume aqui, você vai ver do que eu tô falando. Tá bom, galera? Ele não tem aquela projeção que os jabazeiros falam, mas ele fica fraquinho na pele, bem gostoso, durante uma vida toda. O perfume é top. São 8 horas aqui que esse perfume fica na sua pele e muitos elogios no meu trabalho. Mulherada elogiou demais esse carinha aqui, pessoal. Mulherada amou. Cliente também, espirrei no braço de segurança. Muita gente gostou desse perfume aqui, tá bom? Topíssimo, topíssimo, topíssimo. Vou colocar pra vocês aí na açãozinha como segundo colocado. Tá bom, pessoal? Perfume delicioso, delicioso. Sabe que cheiro lembra esse perfume aqui? Aquela porcaria de ter uma pedrinha vermelha que durou na minha pele 1 hora e meia, 2 horas, sei lá. É, aquele perfume chamado é Fênix. Aquele perfume lá, eu odiei aquele perfume, não tem projeção nem fixação. É praticamente o mesmo cheirinho que tem aqui. É o mesmo cheirinho daquele perfume, é muito parecido o cheiro dos dois perfumes, só que aqui é mais docinho e dura 8 horas na pele. Isso aqui é top demais, tá bom, galerinha? Perfume é topíssimo, topíssimo, topíssimo. Então, bora lá pro sorteio entre amigos de R$2 no Pix. Sorteiozinho rápido pra vocês aqui, tá bom? Top, esse aqui é o primeiro ganhador e esse aqui é o segundo ganhador. Vou tirar aqui o monstro, o mito, a besta enjaulada da caixinha. O perfume derruba a calcinha. Tá aqui, galerinha. O sorteio é esse daqui. Eu vou espirrar. Me desculpe você, primeiro ganhador, mas eu vou espirrar esse carinha aqui na pele e vou dar aquele cheiro maravilhoso. Só uma espirradinha de leve, tá bom? Isso aqui faz tempo que eu não espirro na minha pele. Vou comprar outro em breve. Quem será aí que vai receber a minha ligação? Fica até o final desse vídeo, galera. Deixa eu dar só um cheirinho aqui na criança. Só um segundo, galera, que eu prefiro... Preciso dar um cheirinho na criança aqui. Ai, galera, galera. Galera, galera, galerinha. Ô, louco, meu. Que isso? Ah... Vem comigo, galera. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Luau, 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 galera! Galera, isso aqui é o monstro, o mito, a besta enjaulada. O perfume que parou o resort, que parou a balada. Galera do céu, gente do céu, galera, o perfume é sensacional, é maravilhoso, meu, nossa, velho do céu, o perfume é muito top, e terá um ganhador aqui desse carinha, aqui também não está atrás, perfume também topíssimo, aqui é o primeiro ganhador, e aqui é o segundo ganhador. Bora lá, deixa eu explicar para vocês aqui rapidinho como funciona a açãozinha que eu faço aqui no canal para você que não está por dentro disso. Essa ação é uma açãozinha de R$2 no Pix. Sempre vai ter o meu Pix aqui em cima, o e-mail embaixo. Hoje é dia de sorteio, não é para fazer Pix para mim. Mas se fizer, depois da meio-dia, quem fez vai ficar para o próximo sorteio. Então, pessoal, funciona assim. Aqui o vídeo aqui é assim. Eu vou mostrar, vou gravar a tela do celular, tudo simultaneamente para vocês que nem tá aqui, que nem eu vou mostrar agora. Aqui, galera, já está aqui, ó, tudo copiado já no sorteador por nomes, já com a tela aqui para gravar.
É tudo às claras para vocês, tudo bonitinho. Essa aqui já é a décima, já é a décima. O sorteio funciona como? Quer dizer, a açãozinha entre amigos de R$2 no Pix funciona como? Quanto mais Pix você fizer, meu amigo, mais chance você terá de ganhar. O Pix é para quê? Para estar me ajudando a comprar mais perfumes. E esses perfumes que eu vou comprando, alguns dele sempre vai ficar na açãozinha para vocês, entendeu? Eu nunca vou colocar um perfume que seja ruim. Entendeu, galerinha? Mas enfim, o sorteio é assim. Aqui, ó, estão todos os nomes. Os primeiros nomes que estão aqui, ó. Não, pensei que foi Pix, mas não é não, que chegou aqui pra mim, não. Ó, os primeiros nomes que estão aqui são os nomes de outra, da outra ação que foi depois da meio-dia. Entendeu? Aqui eu sou honesto, sou uma pessoa idônea e tudo aqui eu faço as claras pra vocês, tudo certinho. Vou ligar também pro ganhador, se acaso o ganhador deixou o telefone. Aqui, galera, vou mostrar pra vocês aqui todos os nomes. Um, dois, três e já. Gravando a tela do celular. Pronto. Já está aqui para você. Já está aqui para você, ó. Gravando aí a tela do celular. Colocar mais para cá. Para não atrapalhar aí a visão aqui, ó. Então aqui, vamos lá, pessoal. Deixar aqui assim, ó. Para frente. Opa. Aqui, ó. Isso. Está gravando lá a tela do celular. E aqui eu vou mostrar para vocês os nomes. Olha aí, pessoal. Vou passar bem devagarinho os nomes aqui, ó. Tudo simultaneamente aí, ó. Para vocês verem. Tá vendo? Ó. Tudo simultaneamente aí, ó, junto ali, ó, pra cima, ó, tá vendo? Tudo correndo junto aí com vocês, ó. Ó, vou correr os nomes aí na lateral, vai vendo aí o seu nome, tá tudo certinho, ó, tudo às claras pra vocês, tá vendo aí, ó? O sorteio aqui hoje é o décimo sorteio que eu estou fazendo, tá bom? Esse aqui é o mini sorteio, é um sorteio rápido aí pra vocês. Muita gente pediu pra mim tá colocando esse carinha aqui que é o meu na ação, e eu resolvi colocar. Tá bom, pessoal? Coloca o seu lá na ação. Falou brincando, mas eu levei a sério. Olha aí o tanto de nome que esse aqui colocou, ó. Aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Todos os nomes aqui pra vocês. Deixa eu ver onde já tá. Ainda tá no meio ainda, ó. Ó, vou passar aqui pra vocês os nomes aqui, ó. Tá aqui pra vocês aqui, ó. Tá vendo aí? Eu quero desejar, desde já, boa sorte a todos vocês. Cruzem os dedos. Fazem figuinha. E tudo mais. Aí, ó, tá chegando no finalzinho, são poucos participantes. Consegui arrecadar o valor certinho do que eu precisava aqui, pessoal. Certinho. Consegui arrecadar. Porque eu tenho que enviar amanhã pra vocês no Via Sedex. Se eu não enviar amanhã, eu vou enviar terça-feira. Porque amanhã eu tenho um médico. Aí, se eu voltar a tempo do médico, eu vou fazer o envio na terça-feira. Mas amanhã é provável que eu faça o envio até o horário de fechar os correios. E já envio já. O código de rastreio para os dois participantes aqui que ganhou, tá bom, pessoal? Ó, o último participante foi o Anderson Fernandes Antônio, que ele fez um Pix de R$26. Tá aí, ó. Ó, eu acho que foi esse o mesmo valor, mas tá aí, ó, os nomes certinho dele aí, ó. Anderson Fernandes Antônio foi o último participante. Tá vendo aí, ó, os últimos participantes de hoje e até também na madrugada de ontem. Graças a Deus consegui arrecadar o valor aqui, ó. Pode ver que nem tem muitos nomes aqui, ó. Ó. Aqui está o primeiro nome lá e aqui está o último nome. Então, vamos embaralhar, vamos dar sequência para o primeiro ganhador. Quero desejar boa sorte a todos vocês. Se ganhou, fique muito feliz, porque esse aqui é um perfume de 800 conto e aqui mais um de 100 e pouco. Se não ganhou, fique feliz por quem ganhou, porque uma hora vai chegar a sua vez, tá bom, pessoal? Eu participei já mais de um ano de várias ações, eu ainda participo e é muito difícil de ganhar. Mas uma hora ou outra vai chegar a sua vez. Eu já ganhei celular, smartwatch, drone caríssimo do tio DVD Hobbs. Já ganhei muita coisa, galera. Já ganhei muita coisa, porque eu sempre estou participando. E eu jogo com... E eu participo com força no Pix. Galera, vamos lá então aqui para o sorteio. Quando eu contar até três, vai estar valendo. Pode ver que junto comigo aqui, ó, vou clicar aqui na animação de contagem regressiva. Olha aqui a contagem regressiva aqui, ó. Vou clicar junto aqui, ó. Um, dois, três e já. Cliquei na animação de contagem regressiva. Então, pessoal, vamos lá para o primeiro sorteado aqui. Primeiro sorteado. Olha lá, pessoal, tá aqui, ó. Vou clicar no sortear. Um, dois, três. E aqui, um, dois, três. Já, um, dois, três. Boa sorte a todos vocês. Foi. Cinco, quatro, três, dois, um. Foi.
Jason Santos. Jason Santos foi o ganhador. Jason Santos. Deixa eu printar a tela do celular, para mim não esquecer que foi o Jason Santos. Tá gravando aqui a tela do celular junto aqui. Eu vou dar um stop na gravação. Dei um stop na gravação. Jason Santos foi o ganhador, tá, pessoal? Jason Santos foi o ganhador. Parabéns, parabéns, Jason Santos, parabéns. Deus abençoe você e família. Um prêmio topíssimo você acabou de ganhar, que foi isso aqui, ó. Azuri Fantasy. Obrigado por todos vocês estarem participando e estar ajudando aqui a eu estar sempre comprando mais perfumes. Tá bom, pessoal? Lembrando que o caos da Sapiente Eilish já está a caminho para mim fazer vídeo para vocês. Galera, esse vídeo vai ser resenha. Vocês não têm noção como vocês vão dar risada. Vocês não têm noção. Então, Jason Santos foi o primeiro ganhador aqui, pessoal. Vamos lá, então, para o segundo ganhador, que é o Lore da Terra. Tá bom, pessoal? Jason Santos foi o ganhador. Nossa, o perfume é top demais. Se você for casado, tiver namorada, com certeza a pessoa vai querer usar. Mas eu não deixo ninguém usar, não, meu perfume, não. Perfume é caro. Mano, isso aqui... Galera, isso aqui do litoral, gente, top demais. Vamos lá então para o segundo ganhador. Vamos de novo aqui. Vou ter que entrar aqui e copiar de novo os nomes e voltar lá. E agora eu vou colar os nomes aqui. Todos os nomes estão colados de novo. Um, dois, três e já gravando a tela do celular. Aqui, pessoal, todos os nomes estão de novo aqui. Estamos indo já agora aqui pro segundo sorteado, tá bom, pessoal? Pro segundo sorteado. Aqui, ó, opa. Vamos colocar para baixo aqui, ó. Rolar aqui para baixo aqui, galera, ó. Tá gravando a tela do celular. Deixa eu tirar isso aqui. Aí, galera, ó. Tá gravando a tela do celular aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Todos os nomes estão aqui, ó. Tudo certinho, ó, para baixo, para cima. Todos os nomes estão aqui. Então, sem mais delongas, sem demora, bora pro sorteio aqui rápido para vocês aqui. Aqui, ó, deixa eu passar um pouquinho mais rápido aqui, ó. Todos os nomes estão aí. Quero desejar boa sorte a todos vocês. Que Deus abençoe vocês e família. Um ótimo domingo aí, restinho de domingo para todo mundo. Sorteiozinho top. Obrigado por vocês estarem sempre ajudando aqui o canal, estarem sempre fazendo Pix e participando. Lembrando que você pode fazer o Pix quando quiser para mim durante a semana, o tempo todo, que sempre vai estar na ação. Entendeu, pessoal? Não importa o Pix que você faça ajudando o canal, o Pix que você faz ajudando o canal aqui, ele sempre vai estar na próxima açãozinha para você. Mesmo você só ajudando ou não aqui o canal, a estar me ajudando a comprar mais perfumes, eu sempre vou colocar o seu nome em uma açãozinha. Tá aí todos os nomes, ó. Tá aí todos os nomes. Vamos lá, então. Vou clicar agora aqui em animação. Vou clicar em animação, contagem regressiva. Vamos lá. Um, dois, três, foi. 5, 4, 3, 2, 1, foi! Carlos Brandão Júnior. Carlos Brandão Júnior. Carlos Brandão Júnior foi o ganhador, tá, pessoal? Carlos Brandão Júnior foi o ganhador. Vou printar a tela do celular. Carlos Brandão Júnior foi o ganhador. Parabéns, Carlos Brandão! Você ganhou um perfume topíssimo da Lore. Parabéns, parabéns. E obrigado por estar sempre participando das açãozinhas aqui do canal e continue participando. E lembrando que a ação de dezembro de R$2 do Pix entre amigos vai ser topíssima. Seja membro do canal, porque membro do canal também ganha perfume aqui nas ações principais que tem aqui todo mês, tá bom, pessoal? Ações aqui são top. A ação funciona assim por quê? Porque você fazendo Pix para mim, você sempre vai estar me ajudando a comprar mais perfumes aqui pro canal. Carlos Brandão Júnior foi o ganhador. Carlos Brandão Júnior. Parabéns aos dois ganhadores da açãozinha aqui. Já volto com vocês para tentar ligar para os participantes. Fiquem aí. Galera, voltando aqui com vocês. Primeiro ganhador, por incrível que pareça, não deixou o seu telefone no Pix e nem no e-mail. Jason Santos, pelo amor de Deus, né? Todo vídeo tem que falar a mesma coisa, mano. Enfim, eu estou na minha conta aqui para mostrar para vocês que eu achei ele. Ó, ele mandou R$20, Jason Santos, às 23 horas, tá aqui, ó. Não tem telefone
Não tem nada, tá, pessoal? Aí, ó, sexta-feira, dia 15, mandou R$20. Jason Santos, tá aqui, ó, R$20. Vou copiar a tela aqui do celular e colocar aqui pra vocês, ó. Jason Santos, tá aí, ó. O Carlos Brandão já está me respondendo, que foi o segundo ganhador. É o único que fez o maior Pix dessa açãozinha aqui. Foi ele, só ele que fez esse Pix assim. Tá bom? O resto foi tudo de R$20 pra baixo. Teve um de 40 também, mas só foram esses também. Cheguei certinho no valor que eu precisava aqui dos perfumes, graças a Deus. Jason Santos, Jason, se estiver assistindo esse vídeo, deixa o seu telefone lá no meu e-mail, que é o mesmo e-mail onde manda Pix. Vou deixar nos comentários também, Jason. Deixa aí nos comentários que você foi o ganhador. Deixa aí nos comentários que você foi o ganhador para as pessoas te parabenizar, beleza? Aí nos comentários, na descrição, tem um e-mail onde você vai estar enviando o seu telefone para mim estar entrando em contato com você. Beleza, Jason? Não esquece de deixar o seu telefone, Jason, pelo amor de Deus. Tá aqui, ó. E o Carlos Brandão, que já está me respondendo aqui no WhatsApp. Carlos Brandão foi o ganhador aí do Lore. Deixa eu printar a tela aqui. Ele participou com R$100 da açãozinha e tá aqui, ó. Ele deixou o seu telefone, é prefixo 61, tá aqui, ó, tudo certinho aqui pra vocês, ó, ó, ele já aqui, ó, ó, já respondeu pra mim aqui, Carlos Brandão, tá vendo aí, ó, Carlos Brandão já respondeu, será agora que ele recebe minha ligação, galera? Ele participou com R$100, tá bom, pessoal? Ele fez o Pix de R$100 pra estar participando, está escrevendo mais coisa aqui pra mim aqui, ó, ó, ele tá digitando lá em cima lá, ó, ó. Quase furei o Fantasy, quase faturei o Fantasy, ele colocou aqui, ó. Jason Santos, deixe uma mensagem aí para as pessoas verem que foi você que ganhou. Jason Santos. Aí, ó, Carlos Brandão tá digitando. Carlos Brandão foi o ganhador. Carlos Brandão. Fotinha do WhatsApp dele. Ele tá escrevendo aqui, ó. Aí, ó. Ó, já mandou o endereço. Ligo pra ele ou não? Ligo? Então vou ligar pro Carlos. Aqui, ó. Vou ligar pro Carlos. Vamos deixar o Carlos famoso aqui, né, pessoal? Vamos deixar o Carlos famoso. Vou virar a tela do celular. Aí, galerinha. Ó o Carlos aí falando comigo aqui, ó. Deixa eu ver aqui onde eu tô. Pera aí, deixa eu ver se tá aparecendo eu aqui. Não, pera aí. E aí? Agora tá me aparecendo. E aí, Carlos, beleza? Ganhou aí o Loro, ó. Rapaz, você participou com 100 conto, quase levou o Azuri, hein? Cara, na hora que eu vi que era o Azuri, eu queria o Azuri. Eu falei assim, vou ganhar esse Azuri. Aí eu... Mas tá bom. Ah, de boa. Participar e ajudar aí foi bom demais. Ah, maravilha. Deus abençoe. Brigadão, hein? Não. Valeu, cara. Deus abençoe. Luau, luau, luau! Aí, ó. Quem ganhou esse aqui foi Jason Santos. Ele não deixou contato, nem telefone, e-mail, nem nada. Vou esperar ele deixar aí mensagem no comentário aí para as pessoas verem que foi ele que ganhou, né? Eu sei que sempre ele comenta meus vídeos tudo. Ah, é. Eu tava almoçando aí, eu recebi uma mensagem agora, estacionando o carro. Tava estacionando o carro, eu falei assim, ih, ganhei. Eu indo na Dubai Store, eu vou comprar outro desse daqui pra mim tá fazendo sorteio de final do ano também pro pessoal. Se tiver lá disponível, né? Ah, é, deve ter acabado. Se tiver disponível, mas deve ter sim, porque esse perfume é muito difícil de achar. Insight tudo mais. Mano, o cheiro é incrível desse Azuri, mas esse perfume aqui, ó, cara, vou te falar que é um perfumão, hein? Perfumaço. Eu comprei um da Asa que você, depois que eu vi seu negócio, né? Eu comprei esse da Asa. E comprei um decante do Azul. Ai, que da hora. Ah, eu comprei o do aquele do Jabazeiro também. Olha a luz apagando aqui. Do Inlong. Ah. Eu comecei a me ligar no Imagination depois do vídeo do Jabazeiro, mas eu comprei, eu achei ruim demais. Não fixa nada. Não fixa, né? Falei? Aí, galera, prova esse viva aí, ó. Ele tem um cheiro bom. Só que não é parecido e também não fixa nada. Não fixa. Aí, tá vendo só, pessoal? Prova viva aí pra vocês aí, ó. Aí, depois que eu vi o seu vídeo, eu comprei o da Asa. O da Asa é melhorzinho também.
É assim, isso aí, meu achei amigo. O azul muito superior, né? Da hora. Mas esse aqui não é parecido. O da Maison, o da Maison Viegas, ó. Brian Patterson, Maison Viegas. Asa Parfum é meio parecido, mas não fixa tanto assim que nem os outros. Mas o Maison Viegas e do Brian Patterson e da JA são os que mais fixam na pele, são os mais top. Eu gosto, Leandro. Eu tô comprando agora o Brian porque você... Depois eu fiquei... Do Brian eu comprei alguns, agora chegou alguns, comprei mais uns. Ô, oh, da hora. Todo top ou não é? É, muito bom. Você é louco, velho. Eu, assim, a qualidade... Eu comprei o Amelie LX no Blind, que eu não conhecia. Achei muito bom. Mas eu mesmo não gostei do perfume, entendeu? Mas o perfume é fantástico. Mas não é o cheiro pra mim, entendeu? Eu comprei esse aqui, que se chama Fahrenheit. É um perfume que eu uso desde criança. Ah, legal. Eu já usei muito ele também. É, eu tenho ele originais e tenho o da... Como é que chama? O Ancelo. Ah, o do Ancelo. Mas o do Brian é fodido. É bem melhor mesmo. Você é louco, top. É muito parecido e fixa bem também. Top, é isso aí, meu amigo. E agora eu comprei o Tigar do Brian, vamos ver se vai chegar. Mano, o perfume é delicioso, um cítrico delicioso, velho. Eu gosto pra caramba desse Tigar. É, eu tô agora convocado com aquele Prada Luna Rosa Ocean. É isso aí. Brian Patterson. Cara, Deus te abençoe, boa sorte, ótimo domingo. O vídeo vai ficar muito longo, seu... Obrigado. Parabéns, hein? Parabéns. Deus abençoe, mano. Fui. Obrigado por tudo. Parabéns. Vou estar enviando amanhã pra você por Sedex, tá? Sem pressa, tranquilo. Valeu, fui. Valeu. É isso aí, galerinha. E se você curtiu esse vídeo, deixa o dedo no like, se inscreve no canal e ativa o sininho para as novas notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que estão vindo por aí. Galera, fiquem com Deus, um ótimo domingo a todos. Você que não ganhou, fique feliz por quem ganhou. E você que ganhou, essa criança aqui e esse aqui, torça por felicidade. Carlos Brandão e Jason Santos. Jason, eu sei que você comenta os meus vídeos. Deixa aí nos comentários que foi você o ganhador, para mim fixar o seu comentário, para as pessoas estar te parabenizando. Lembrando que deixa o seu telefone, seu WhatsApp lá, deixa o seu WhatsApp lá no meu, no meu e-mail, tá bom? O e-mail vai estar aí também aí para você na descrição, beleza? Então é isso, pessoal. Fui, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!